conta, já consegui o e-mail da sua mãe? E você com isso, Roberta? Hein? Ei, espera, calma, na boa. Olha, se seu pai não te respondeu, não é problema porque meu. Porque sempre, não vem sempre se mim. Mete onde não é chamada. Foi mal, não queria te chatear. Não, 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 Roberta. Perdão, me desculpa. É que eu só quero ficar sozinho. Perdão. Perdão. Por que, mamãe? Só quero saber por quê.